Eu converso aqui nesse momento com o campeão brasileiro de karatê, Márcio Piropo. Ele que é santo antoniense e nessa viagem ao Rio de Janeiro trouxe mais um título para Santo Antônio de Jesus e para o esporte de Santo Antônio de Jesus. Márcio, me fale sobre a viagem e o que aconteceu lá e sobre a medalha que você ganhou como campeão brasileiro de karatê. É isso aí, né? Estive esse final de semana, né, no 16º Campeonato Brasileiro de Karatê lá no Rio de Janeiro, né? Convocado pelo presidente Dr. Oswaldo Cané, que é um dos únicos faixas pretas 10º dan do mundo e me parece o primeiro do Brasil, né? Faixa preta 10º dan. E fico muito feliz com essa convocação, porque ele me convocou pelos títulos que nós conquistamos em Mato Grosso há 3 meses atrás e no mês passado, no Tocantins, em Palmas, nós conquistamos também o 3º lugar geral do Brasil. E agora no Rio de Janeiro, logrando êxito com a medalha de ouro para Santo Antônio. A cidade está em festa, né? Fui recebido com festa por meus alunos lá no Colégio Luiz Viana. Mandar um abraço para eles que estão nos assistindo nesse momento. E também pelos meus alunos da ABB que estão nos assistindo também. E diversos alunos aí na cidade espalhados que estão nos assistindo através desse grande canal de comunicação. A gente sabe que não é fácil chegar onde você está chegando, até porque patrocínio é uma coisa bastante difícil. As pessoas, algumas entidades, alguns prefeitos e deputados e determinadas empresas querem só patrocinar aquele atleta que já é reconhecido nacionalmente. Me fale um pouco dessa luta sua, dessa coragem sua de estar aí enfrentando as dificuldades, as adversidades e trazendo sempre título para Santo Antônio de Jesus, elevando o nome de Santo Antônio. Verdade, Judásio. Realmente, patrocínio não está fácil, né? Uma viagem como essa, a gente gasta em torno de R$ 2.500. Eu tive apoio, não tive patrocínio. Mas quero agradecer o prefeito Humberto Leite, a primeira-dama Francineia Silva, né? Agradecer o pessoal da GI Madeireira, Norminha, do Colégio Novo Espaço. Agradecer todos fácil. E agradecer pelo apoio dessas pessoas que teve um carinho especial comigo. Mas assim, ainda não tenho patrocínio. Estou tendo apoio, né? Patrocínio a gente sabe que é de R$ 5.000 acima por custo de uma viagem para ficar realmente o atleta assistido ali das suas necessidades. Para você ter uma ideia, Judásio, tem atletas que têm até massagista, né? Eu não estou querendo isso, mas pelo menos o mínimo para que a gente possa competir lá fora e trazer as medalhas que Santo Antônio tanto merece. E Santo Antônio é um celeiro de atletas, de campeões, de modelos, né? A gente tem tantas culturas, né? Tanto esporte na cidade e pessoas que brilham lá fora. E não só eu, mas meus colegas precisam de apoio. Mas agradecer muito aí o prefeito pela essa oportunidade e, como você falou, levando sempre a bandeira. Está aqui a bandeira de Santo Antônio e a bandeira da Bahia. Não deixo de levar. Em entrevista à TV lá no Rio de Janeiro, falei da minha cidade, falei do nosso comércio forte, um dos comércios mais fortes do Brasil, né? O melhor São João do Brasil. Então, eu sempre estou propagando isso lá fora, porque é isso que a gente vai deixar. A gente vai deixar essa marca e a bandeira de nossa cidade sendo conhecida aí Brasil afora. Seria importante, não sei se você já conversou com os vereadores aqui de Santo Antônio de Jesus, para criar um projeto que venha satisfazer as necessidades dos atletas em várias categorias. Por exemplo, criar o projeto Bolsa Atleta ou qualquer outro nome, contanto que venha ajudar essas pessoas como você e em outros segmentos também do esporte, para que as pessoas possam realizar os seus sonhos e elevar ainda mais o nome de Santo Antônio de Jesus. Você já teve alguma conversa com algum desses vereadores? Já está em tempo, gente. Pelo amor de Deus, como é que pode? Os atletas aqui em Santo Antônio estão órfãos, né? Essa coisa de ficar mendigando patrocínio, quando poderia ser criado aí, né, um projeto na Câmara de Vereadores do Bolsa Atleta para ajudar esses atletas que querem chegar mais longe. Já sim, Judas. Inclusive, já conversei com muitos vereadores, né? Inclusive, tive uma homenagem já um mês passado na Câmara de Vereadores, fui homenageado lá. E já conversei, sim, sobre o Bolsa Atleta Municipal. É um projeto viável, a gente pode requerer recursos aí com o Ministério do Esporte, com a SUDESB. Agora, tem que fazer projetos, né? Eu já me coloquei à disposição do pessoal da Secretaria de Esporte, aqueles que quiserem me procurar, eu faço projeto, né? Eu escrevo projetos e eu estou disponível aí para ajudar o município. Agora, a gente só pode ajudar aqueles que pedem ajuda, né? Portal InfoSage. Novo como a cada notícia. Acesse www.infosage.com.br.